Então, cara. Vamos lá. Tem a P90 aqui. Aí, atrás, tuba, atrás você, tu. No 240. Não vi ainda. Tem outro aí. Não sei, tem dois. Tô colocando todos os tiros. Rapaz. Tem um pra cá que eu não vi, não. Que isso, moleque? Cadê os caras? É, fi. Parou aqui, ó. É, nem tinha gelo aqui direito. Direito ou não tinha nenhum? É. Gelo. Dois, velho. Tô com seis gelos. Esse é o cara. Quer gelo? Falando de gelo. Vamos dar um, hein? Deixa eu entrar aí no galpão. Opa, tô ouvindo passe, hein? Vai ser eu, né? Ó, só deixar um só, tô com três aqui. Aí. Olha lá, subiu lá no. Tá subindo lá no S. No SW. Abre. Subiu, subiu. Aí não te tá, Ali, ó. tá? Atrás. Ah, vi. Dei capa. Como é que não tá atirando nele? Dei capa. Colocou gelo. Vamos estourar o gelo. Beleza. Aí. Mas colocou, foi dois, velho. Lá pôs a cara. Dei muito. 130 nele. Opa, tá nas costas aí, Balta. Ipa, tem outro nas costas aqui. Puxando em mim já. Toma, seu Aê! puto! Não ruxa no camarada, não! Tá Aí doido, filho? sim, moleque! Se Olha lá, liga. subiram lá na pedra, Balta. Ó, pedra. Deitei. Lá em cima no 315. Ah, fica 300. comigo, fica comigo! Nossa, esse é boot. Ele parou do meu lado pra atirar no C, velho. Que Ele não atirou isso? nele. Bora já puxar então. Então. Morreu um. Eita. E a gente tava lá, né? Esse aqui é que. Eles vão circulando. Por isso que o boneco não é magrinho, né? Corre pra dedéu. Foca correndo, puxando arma, carregando mochila pesada. Opa, ouvi tiro, hein? Colado. Não, Fica silêncio. lá embaixo, lá no N, no N. Pera Embaixo. aí. Não raja não, já rajou, né? Já tô tirando já. Na trocação já. Tacou gelo. Tomei na panela. Em cima tem. Uma Aí, só. cima. Tem outro em cima. Cadê? Aí, tô tomando dos dois lados. Vou rushar nele aqui, não Ah. tô vendo outro de cima. Curando. Toma! Capão. Você chegou a matar o de baixo? Matei. Beleza. Matei três aqui, ó. Tá doido. Rapaz. Deixa eu ativar a cura aqui. Aí, que faz isso Toma, o de não, baixo eu não mano. matei não, hein, Balta. Oi? O de baixo eu não matei não, hein. Tô não. Não. Acho que ele tá rushando, hein. Tô ouvindo barulho. Aí tá mesmo. Aí eu tô com a pistolinha. Esse filha da. Já ia até xingar, Peguei a arma errada ali, pô. safado, rapá. Pega o loot dele aí. Pega o loot dele aí que só tem um. Deixa eu me curar aqui. Já era. Ó, Já era, malandro. que é isso, Já velho? era. Tá Toma. doido. Ih! Esse aqui é o. Tu roubou muita kill minha, viu, Pô, velho? como que eu roubei se foi tudo capa? Puxa, dei tiro num tanto. Tu vai ver na gravação. Só no. Só capa, mano. Agora no final. Ah, bugadão aqui, mano. Os caras aqui em cima, os caras tudo aqui em cima. Ah, já me viu aqui? Ah, meu Deus, Deitei já me um. viu. Ai, ai. Ai, o que eu fiz aqui, velho, que eu não tô Deitei entendendo. outro. Oi, velho, eu me descontrolei ali. Cadê ele? Corre, Tuba.
Boa, moleque! Aí sim, Tuba. Que... A tomadinha. É, mas aqui é o cabo azul, né? O cabo azul, tem que colocar o cabo azul já montado. Não, aquele cabo azul não vem aqui em cima, não. Não vem? Ele vem, mas não pega. Entendeu? E qual outro cabo que você vai colocar? Não tem outro cabo, não? Não, não. Eu queria trazer a peça. Cuidado aí, já me deu dano. Ai. Acho que ele tá rushando. Tá rushando. Caraca, malandro. Não se bicapa, não. É, tá com pouca vida. Aí, aí, ó, o Dino, Balta. Na direita. Peraí. Aí, agora você me salva também. Vamos ver se vai dar tempo. Beleza. Mete o pé. Beleza. Beleza, vou curar. Cura aí que... É, moleque. Foi top, velho. Um caía, salvava, matava. Caía, salvava, matava. Ih, passou pra onde? Não, eu acho que ele tá no gelo vermelho, tá em cima, não? Tá em cima. É, o cara lá mesmo. Vai matar ele. Ih, o cara caiu. Boa, ah, ele morreu no gás. Pô, é. Eu recarreguei minha arma e ela não tinha recarregado, mano. Isso tem que ficar atento nessas paradas, mano. O cabo azul não dá força de lá pra cá, entendeu? Ó, já tem gente ali. Vai rushar? Vamos. Muito aí, rapaz. Aqui é assim, moleque. Aqui é assim. Doido. Olha, eles estão ali lá. Será que dá pra passar aqui? Eu vou aqui por dentro. Aqui é tudo aqui em cima. Tá tudo aí, ó. Eu dei dano nele. Deitei aí, Balta. Deitei outro. Boa. Tomei. Da onde? Daí de cima, daí de cima. Não, aqui em cima tá, não. Tem um cara aí. Ah, subiu, velho. Cadê ele? Boa. Aí. Isso aí, moleque. Isso aí, ó. Tá top. Que menino invocado, filho. Que isso, hein. Passou aqui o Dino. Já... Dei muito dano nele, mas não. Vou tentar pegar ele aqui, ó. Ih, não dá pra passagem aqui. Ah! Falou isso aqui. Caraca, malandro! Dei um monte de tiro, não subi. Ah, tá todos os três aí, Balta. Beleza. Aí, não te viro, não. Porra, esse gás aí matou. Puxei o gelo, velho. Puxei o gelo. É, esse botão é que tinha que tirar, cara. Um tem que ser botão de granada, outro de gelo. Essa parada junta aí, a Garena já era pra ter tirado há muito tempo. Véio. Deu ruim, mano. Os caras tão jogando juntinho, mano. Nossa senhora, filho. Esse cara vai conseguir empatar, velho. Empatou. Vai ganhar, mano. Tá doido? Que isso? Gelinho. Tá vendo? A gente tá indo pra um lado, o outro tá indo pelo meio. É. Doido. Se passar a gente já fala. Caiu. Ai, que é isso? Ó, o cara já me viu aqui, velho. Viu? Jogou granada ali. Viu, né? Jogou granada só por diversão. Tem gente no gelo preto. Ai. Covardia! Caraca! Tá gelo, não. Boa, pegou ela? Peguei. Ó. Ó, o Dinozinho. Ah, me deitou o Dinozinho, velho. Cara, não tô conseguindo matar ele, mano. Deitei um ali. Está no gelo! Eles estão atrás do pilar, não estão atrás do gelo, não. Desse murinho aí. Tira a arma da mão, filho. Agora já era.
Não tinha como. É tipo que assim, os caras tá vendo? Olha só, os caras tá vendo que nós dois somos que estamos matando mais. Eles devem seguir a gente? Não. Consegue. Porra, vai perder aí. Caralho, a vitória na nossa mão. Caraca. Pô, perder assim é muito ruim, mano. Porra, tá louco. Dei muito dano nos caras lá, mano.